Amiguili, tudo bem com vocês? Natasha Girl aqui. E bom, gente, no vídeo de hoje, galera, eu estou aqui para mostrar uma nova casa que chegou aqui no Live Topia RP. É uma casa de blocos, galera, sim. Chegou, gente, essa nova casa aqui. Também novos segredos e presentes que eu vou ensinar e mostrar pra vocês como que vocês vão pegar esses presentes. Eu gostaria primeiramente de rodar a minha roletinha, né, gente? Pra ver se finalmente eu consigo pegar essa casa aqui, porque, gente, sério, tá muito difícil conseguir essa casa, né? Mas eu vou tentar, vamos rodar e vamos ver no que vai dar. Se eu conseguir isso aqui, ou a casa, ou o carro, eu também já vou ficar mega feliz. Agora, se eu conseguir os tickets, gente, sério, eu vou ficar muito triste, porque eu não aguento mais ganhar ticket. Então, bora lá rodar. Dou-lhe uma. Quase que eu ganho, gente. Mas eu ganhei 50 tickets de novo, né? Ai, gente, sério, eu tô muito triste porque eu não consegui essa casa, mesmo rodando ela milhares de vezes. As outras coisas eu consegui, gente, mas essa casa, sério, tá muito difícil. Eu também quero esse novo carro, né? Mas a gente é brasileira, a gente não desiste nunca. E bora lá ver a nova casa, galera. Deixa eu colocar aqui a minha casita. Olha que casa bonita, galera. Uou, será que dá pra trocar de cor? Dá! Dá pra trocar o azul e o amarelo. Deixa eu ver, eu trocaria o azul e o amarelo pelo quê? Pro vermelho e deixaria ela toda vermelha? Eu troco ou não troco? Ai, não sei. Eu só não gostei do azul, vai. Deixa eu tentar colocar essa parte que tá azul. Meia rosa, vai. Ou vermelha. Ó, assim ficou top, ó. Ficou mais bonito que o azul. Mas esse azul aqui de cima não mudou. Mas enfim, gente, é isso. Bom, galera, chegando aqui, a gente já vê que é uma casa de blocos, né, gente? As casas do Live Topia, como vocês sabem, são umas casas bem diferentes, com os designers bem diferentes. Então a gente ama, né, essas casas que fogem um pouco da realidade. E aí, gente, se vocês observarem, tem esses três quadrinhos aqui, que são as três cores principais da casa, né? O azul, o amarelo e o vermelho. Só que aí, gente, se vocês observarem, tem uns buraquinhos aqui dentro desses bloquinhos, ó. O que que a gente vai ter que fazer? Basicamente, a gente vai atrás dos bloquinhos para poder preencher os quadradinhos. Então, esses bloquinhos, eles estão dentro da casa e a gente vai ter que procurar eles, né? Então, bora lá. Olha, gente, que sala linda. Ó, com os tapetes tudo amarelo. Ah, que bonitinho, gente. Muito fofinho. Vamos subir aqui as escadas e procurar os bloquinhos. Deixa eu ver. Aqui também tá muito bonitinho. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, que fofura esse quartinho, ó. Muito fofo, né, gente? Ó. Lindo, né? Deixa eu ver se os bloquinhos é isso. É, não. Não é, gente, eu tô trolando vocês. Os bloquinhos não são isso. Olha que lindo, dá pra colocar flores aqui. E vamos subir aqui, né, gente, ó. Oh, uau, olha que legal isso aqui, gente. Isso aqui, o que que é isso? Eu não tinha subido aqui. Será que é uma outra subida secreta? Será que é uma passagem secreta? Gente, ó, os bloquinhos são esses aqui, ó. Então vocês vão pegar. Só que antes de eu levar lá embaixo e mostrar a passagem secreta, eu vou subir aqui pra saber o que que é isso aqui, gente. Ai, gente, olha. É um quarto secreto e dá pra gente colocar... O que que é isso aqui, gente? Outra passagem secreta? Oh, my God. É a sala secreta dos computadores, galera. Que da hora, mano. Top, ó. Meu Deus do céu. Que da hora, mano. Acabamos descobrindo dois segredos nessa casa. E vamos lá, né, gente, colocar o bloquinho nela. É... A gente vai descer... Gente, agora eu não lembro. Ah, tá, foi por aqui, ó. Eu não tava lembrando como que eu tinha subido. Eu vou descer aqui porque é mais fácil. Ok. Aí depois vocês colocam a coleção de vocês aqui. E vamos lá, né, gente? Aqui, ó. Pego o bloquinho, vamos colocar aqui. Aqui e aqui. E tcharam! Cadê a passagem secreta? Está aqui! E aí, gente, vocês vão entrar dentro dessa passagem.
Aí vai ter, gente, um parkour aqui pra gente, né? Logo eu, a rainha do parkour, só que não, né? Ah, então vamos passar aqui, né? Aqui, ó. Aqui de buenas. Ai, meu Deus, muito fácil esse parkour. Ah, chegamos aqui, galera. Chegamos e já encontramos de cara o nosso presentinho, gente. E vamos abrir esse presente e vamos ver o que, que eu vou ganhar. Tchan! Ganhei um carrito de brinquedo, gente. Esse carrinho é muito bonitinho, vou colocar lá na minha coleção. E, gente, outra coisa que vocês não sabem. Se vocês clicarem nessa casa, vocês pegaram ela. E agora a gente vai poder colocar essa casinha no lugar que a gente quiser. Então eu vou lá pra fora da casa. Ah, não! Eu tô doida. Não é pra cá que eu tenho que ir. É pra cá, ó. Pro portal. A gente vai ter que vir aqui, ó. Aí, se você quiser colocar ela aqui, você pode pôr. Ó que da hora. É tipo uma casinha de brinquedo pra você fazer coisas legais. Dá pra brincar de cuidar do bebê e deixar o bebê brincando aqui. Tipo, legal, né, gente? Legal, legal. Eu gostei, gente. E essa casa de bloco tem dois segredos super, hiper, mega legais. E, gente, se você gostou do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, de deixar seu like boy e o seu like girl. E, claro, né, gente, de compartilhar pra geral, porque segredo de live Topia é aqui no canal da Natasha Girl. Um super, hiper, mega beijo. Tchau, tchau.